Oi, gente! Eu sou a Tata e antes de começar o vídeo, eu quero te perguntar se tu gostou do meu último vídeo, aquele vídeo que eu experimento várias comidas que dizem que não se deve comer num date romântico. Se você não sabe do que eu tô falando, card aqui em cima, vídeo muito legal, me divertindo, um formato diferente que eu tô fazendo aqui no canal. Então vai lá ver, vai lá dar aquela força, diz o que você achou, tá bom? Comenta. Queria saber também se vocês já estão preparados que dia 16 lança o Love Drama, o primeiro programa de conquista de relacionamento vai ser postado aqui no meu canal, se não viu, vou botar o card aqui pra tu ver o teaser também, que tá muito massa. Então, 2020, ó, nós inventando um monte de coisa, trazendo um monte de conteúdo legal pra vocês. E o de hoje é uma coisa que vocês me pediram muito lá no meu Instagram. Se não me segue, me segue lá, meu arroba é esse aqui. Seguinte, vocês me pediram muito ideias do que falar num primeiro encontro, ideias do que falar com o arroba, com o crush, com o seu boy, com a sua mina aí no WhatsApp, ideias de assuntos, principalmente para pessoas tímidas. Então, vem comigo, eu separei em listas porque eu sei que vocês sempre gostam mais dos vídeos de listas. Então vamos começar com o número 1 na minha lista de assuntos. Tata, o que que eu vou falar com o boy, com a mina? O que me ajuda? Meu amor, começa falando de comida. Quem que não gosta de comida? Quem que não gosta? A pessoa sempre vai ter uma coisa para te falar, sempre vai ter uma coisa para te responder, sempre vai ter uma coisa para te contar. E assim, a chance do assunto morrer quando tu fala de comida é quase mínima. Aí tu vai me perguntar, mas comida? O que que eu vou perguntar de comida, Tata? Cara, começa com o básico. Pergunta se a pessoa prefere doce ou salgado. Todo mundo tem uma preferência. Na verdade, eu não sei se eu tenho uma preferência. Tem dias que eu prefiro doce quando eu tô na TPM, tem dias que eu prefiro salgado. Mas assim, em geral, na vida, eu prefiro salgado. Sei que ninguém me perguntou, mas eu tô aqui falando. Outra coisa legal de tu falar sobre comida é tipo, ai, eu tô com muita fome. O que que tu comeria agora? Se tu pudesse, o que que tu comeria agora? Pode ser a coisa assim, ó, mais difícil de encontrar, pode ser a coisa mais difícil de preparar, pode ser a coisa mais cara. O que que tu comeria agora? Isso é uma pergunta legal também. E outra pergunta legal de se fazer é: qual o seu prato preferido? Qual a comida que você mais gosta de comer? E ó, tu pode já dar uma emendada nesse papo aí. Tu pode falar: ah, eu gosto de comer fricassê. Ó, o prato que vem na minha cabeça. Eu gosto de comer macarrão. Aí tu vai falar: ai, que legal, delícia, adoro. Então, ui, não gosto de macarrão. Feito por quem? Aí a pessoa já vai ali no: ah, feito pela minha mãe, feito pela minha avó, ai, feito pela minha bisavó que já faleceu, entendeu? Aí já emenda um assunto, dei um exemplo de assunto péssimo, né? Uma morte na família, me desculpem. O próximo assunto é férias. Outra coisa que todo mundo gosta, outra coisa que todo mundo tem alguma história para contar. E se eu fosse tu, eu começaria perguntando: qual foi a melhor férias que você já teve na sua vida, meu bem, meu amor, minha paixão, meu docinho de coco? Nossa, tô bem brega hoje, né? Pergunta sobre as férias, cara. Às vezes a pessoa nunca teve umas férias legal. Aí já pode servir de, né, de assunto também para tu falar: ah, sério? Então vamos planejar umas férias legais, nós dois, que tal? Vamos inventar uma viagem, vamos inventar uma ida em algum lugar. Não precisa ser umas férias, pode ser um feriadinho. Aí já pode entrar uma outra pergunta que é: se tu pudesse escolher no mundo inteiro um lugar incrível para você conhecer, aonde seria? Aí tu pergunta isso, a pessoa já vai ficar tipo: ah, legal, ele tá interessado, ó, tá interessado em saber aonde que eu gostaria de ir, que lugar do mundo eu gostaria de conhecer. Outra coisa legal de perguntar também sobre férias é aquele clássico de: ai, prefere cidade, praia, campo, montanha, sabe? Isso diz muito sobre a pessoa, né? Diz muito sobre a pessoa. Às vezes tu acha que a pessoa é super roots e praia tal, mas não, ela prefere cidade. Aí já fica tipo: oh, uma outra percepção. Ou então tu acha que a pessoa é super campo e a vibe dela não, é praia, sei lá, entendeu? Então é legal, falar sobre férias é muito legal. A terceira coisa muito legal para se falar é sobre sonhos. Todo mundo sonha, até quem não lembra, sonha. Eu tenho um vídeo muito legal que fala sobre sonhos, card. E todo mundo gosta, tem muito comentário naquele vídeo, todo mundo adora falar sobre sonho, então eu quis incluir sim sonhos na minha lista. Começa perguntando: qual foi? Eu adorei essa pergunta. Esses dias eu vi na TV, sei lá, em algum lugar, alguém perguntando, achei muito legal. Qual é o sonho mais antigo que você se lembra? E eu fiquei tentando lembrar, e eu lembrei de um sonho que eu tive quando eu era criança, achei isso incrível, e ia adorar que alguém perguntasse isso pra mim. Guarda essa pergunta aí pra perguntar pro boy, pra mina aí, que tá afim. Essa pergunta é legal para puxar assunto. Até no WhatsApp, assim, muito legal. Não precisa nem de encontro para isso. Outra coisa legal de perguntar sobre sonhos é o que a pessoa sempre sonha, sabe? Assim, o que que tu costuma sonhar? Por exemplo, eu sempre sonho que eu tô voando. Não sei por quê.
Atenção, sinal que eu vou voar alto na minha vida. Não, mentira, eu não sei. E vocês? O que vocês sempre sonham? Ah, agora eu fiquei curiosa, adoro esse assunto. Comenta aqui, deixa aqui nos comentários o que vocês sempre sonham. Por favor, me conta. Sempre sonho que eu tô voando. As pessoas normalmente sonham também aquele que não é nenhum sonho, né? Aquele lance que tá quase caindo. Quando tu vai pegar num sono e aí tu tá caindo de um buraco. Acontece isso com vocês? Acho que isso acontece com a maioria das pessoas. Isso é legal de perguntar também. E outra coisa legal de perguntar é qual foi o sonho mais bizarro que a pessoa já teve. Todo mundo tem uma história, um sonho bizarro. Bizarro que tava lá e apareceu o tio, aí do nada era a mãe, aí saiu dali, já tava em outro planeta, né? Todo mundo teve sonhos assim. Então, sonho é um assunto que rende e não é muito comum as pessoas falarem sobre isso. Então, guarda essa dica de sonho que é boa. Então, a gente sai dos sonhos, a gente vai o quê? Pra vida, né? Tu tava sonhando, tu veio pra vida. Entendeu meu gancho? Não, não entendeu, né? Por quê? Porque não faz sentido. Mas a vida que eu digo é assuntos sobre a vida, sabe? Uma coisa mais abstrata. Eu pergunto pra pessoa alguma coisa do tipo. Se você fosse um animal, que animal você seria? Isso é legal. Legal pra tu conhecer bastante a personalidade da pessoa. Às vezes a pessoa fala que ela seria um golfinho, às vezes ela fala que ela ia ser um ursinho fofinho, às vezes ela fala que ela ia ser um tigre porque ela é muito brava, entendeu? Então, perguntar qual animal você seria é uma boa pergunta pra se falar sobre a vida. Outra coisa legal de se perguntar sobre a vida é tipo assim: ah, você gostaria de ser famoso? Aí a pessoa vai dizer sim ou não. Aí tá, se tu fosse famoso, tu ia gostar de ser famoso fazendo o quê? Que a gente associa, né, a famoso a artista de televisão. Hoje em dia, a artista da internet, mas, cara, a pessoa pode ser famosa fazendo qualquer coisa. Qualquer coisa. Então, pergunta isso pra ela, se ela fosse famosa, o que que ela gostaria de ser. Outra coisa legal de perguntar é o que que ela mais gosta na Terra? Tipo assim, ah, eu gosto muito das estrelas daqui. Claro, as estrelas não estão na Terra, né? Mas o que que ela mais gosta de apreciar na Terra? Ah, eu gosto de mar. Não, eu gosto de fogo. Não, eu gosto de, sabe? Falar em mar, fogo, ar, essas coisas, é legal falar sobre signo também. Signo tá no lance da vida. Acredita em signos? Não acredita? Signos é um assunto polêmico também que rende bastante coisa. Se tu gosta de signo, entende um pouquinho, tu vai poder, né, fazer render um pouquinho esse assunto aí. Chega a ser engraçado. Normalmente, quando a gente tá conquistando alguém, tá conhecendo alguém, mesmo que a pessoa ache que signo é a maior baboseira, se a outra pessoa curte e vai falando, ela vai entrando na brincadeira, né? Também ninguém, ai, morte aos signos, ninguém odeia. Mas até quem não acredita gosta, né, de falar sobre isso quando tá ali naquela hora da conquista. Então, signos é um assunto legal pra falar sobre a vida também. E a minha quinta dica, que vão ser três dicas numa só, é sobre os hobbies. Hobby, o que que a pessoa gosta de fazer nas horas vagas? O que que ela gosta de fazer quando ela não tá trabalhando? Pode já emendar ali o assunto do trabalho tal, e aí perguntar o que que ela gosta de fazer. Pergunta se ela bebe, se ela fuma, o que que ela mais gosta de beber, o que que ela mais gosta de fumar. Pergunta isso, cara. Sabe, faz parte ali, né, da conquista, de quando tu tá conhecendo a pessoa. Faz super parte. Pergunta sobre filme favorito. Pergunta sobre a música favorita dela. Mas não precisa ser tão clichêzão, tipo, qual a sua música favorita? Pergunta qual foi a última música que ela ouviu. Às vezes foi uma música muito vergonhosa, muito engraçada. Às vezes foi uma música aleatória. Às vezes foi uma música de um carro que tava passando na rua, sabe? Inclusive, esses dias eu tava na minha casa de boa, aí do nada passa um carro com som alto. Eu, ah, beleza, um carro com som alto, né? Que não falta no meu bairro é carro com som alto. Aí, do nada, o gemidão do zap, gente, eu juro, um gemidão do zap. Eu não sei o que a pessoa tava fazendo ali. Sei lá, acho que de certo ela tava ouvindo a música e foi trocar e ou tinha um gemidão na playlist, ou então ela foi ouvir alguma coisa muito engraçada, eu fiquei sozinha. E aí, tipo, deu um. E aí a pessoa desligou, tipo, tava solzão lá, do nada parou. Só quis compartilhar isso com vocês porque eu achei engraçado. Enfim, pergunta sobre música, pergunta qual foi a última música que ela ouviu, pede pra ela te enviar, pra ela te mandar o link, o nome pra tu ouvir no Spotify, sei lá, pergunta sobre isso é legal também. Ai, gente, enfim, né? O que não faltam são assuntos. Basta tu se dedicar, pensar um pouquinho, pensar no link das coisas. Às vezes tu tá falando com uma coisa, não tem coisa mais legal do que tu tá conversando com a pessoa e tu vê que a conversa vai fluindo, que uma coisa emenda na outra. Então, assim, quando tu estiver conversando com aquela pessoinha que acelera teu coração, cara, tenta não deixar o assunto morrer, tenta emendar uma coisa com a outra. Às vezes faz um gancho que não tem nada a ver, que seja engraçado, fala, nossa, não teve nada a ver esse meu gancho, entendeu? Deixa a coisa natural, deixa a coisa fluir, deixa a coisa fluir. Pra 2020, eu desejo pra mim e pra vocês que tudo flua melhor, né? Vamos deixar a coisa fluir, porque às vezes a gente fica noiando tanto, quando tá conversando com alguém, tu fica pirando, pensando tanto que eu queria tanto tá ali com ela, do lado dela, dando uns beijos nela. Daí tu deixa passar aquele momento ali que era pra tu tá aproveitando de estar conversando com a pessoa. Então, quando tu estiver conversando com a pessoa, esteja conversando com a pessoa, tá bom? Aquele papinho também de ficar fazendo joguinho, eu já vi que tem uma técnica aí que é pra tu não ficar tão nervoso enquanto tu estiver conversando com a pessoa.
pessoa que tu gosta pra tu conversar com várias. Cara, que técnica idiota. Não faz isso, tá bom? Concentra no que tu tá fazendo, fala sobre coisas legais, tenta mostrar sempre o máximo de ti e botar da tua essência, teu diferencial naquela conversa que não tem erro. Gente, foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de me seguir no Instagram, de dar like nesse vídeo. Um beijo. Tchau!